Essa artista nasceu na Pensilvânia, nos Estados Unidos, e cresceu no subúrbio da Filadélfia. Hoje ela é considerada uma das principais representantes da pintura de rua com a técnica anamorfose. Consiste em um efeito de perspectiva utilizado nas artes visuais para forçar o observador a se colocar sob um determinado ponto de vista, o único a partir do qual o elemento recupera a forma proporcionada e clara. As famosas pinturas de rua em 3D também utilizavam técnicas semelhantes à anamorfose. A artista também já entrou para o livro dos recordes com a maior pintura interativa em 3D.